Meditação semeando o sonho de ter um lugar próprio. Sente-se confortavelmente, coluna ereta e respire no corpo. Inspire sentindo a energia chegar desde sua cabeça aos seus pés. E expire dos pés pela cabeça. Inspire, expire, inspire, expire, inspire, expire. Feche os olhos e respirando. Observe o que acontece sutilmente dentro de você. Perceba que é possível prosperar a energia dos seus sonhos. Foque sua mente em você mesma, respirando com consciência, serenidade e plante em terra fértil. O que deseja, por exemplo, um lugar para morar, casa ou apartamento, praia ou cidade, ou montanha. Escolha um lugar para semear seu espaço de paz, descanso, harmonia e respeito. A terra fértil é sua mente atenta, como sonha esse local ideal nos mínimos detalhes, tamanho dos cômodos, cores, móveis, decoração, número de cômodos. Na sua tela mental, visualize-se no local desejado. Sinta-se nesse local, convivendo com seus seres queridos, desenvolvendo-se e os outros se desenvolvendo. Observe sua sensação já nesse local. Agora, imagine uma cachoeira violeta luminosa, transmutando palavras, imagens, vivências doídas, sofridas, vistas, ouvidas, lidas, de perda de dinheiro, de oportunidades, de possibilidades. E agora, permita aflorar no seu coração uma chama dourada da inteligência superior para tornar claro o local de moradia que você deseja, sonha. Entrega seu sonho ao universo. Permita as sementes de paz, descanso, harmonia e respeito crescerem sem as ervas daninhas da desculpa, da picuinha, da vergonha, da raiva, da insuficiência devido ao passado doído. Respire. Perceba sua mente serenar
e devagar se veja no dia a dia desfrutando do seu local já materializado, você vivendo nele. A vibração é muito importante. Agradeça as cores violeta, dourada e ao local pelas sementes plantadas e crescidas com viço. Beleza e prazer. Integre as novas sensações prosperadas das sementes de paz, amor e respeito. Mexa suas mãos e pés, abra os olhos e diga gratidão, assim é. Prospero paz e materializo a harmonia e respeito no meu lar.